Rapaziada, Nano 380, mais um vídeo para vocês. Aqui, ó, nós tá com a Paratizinha quadrada. O Gabriel tá mexendo lá pra mim por enquanto. Até agora nós tava mexendo aqui atrás. Vamos ver se dá pra virar isso aqui. Ah, não dá pra virar não. Rapaziada, Nano 380, mais um vídeo para vocês. Hoje nós tá montando o som da minha Parati quadrada, que eu peguei em um rolo. Meu pai pegou em um rolo com um picador, um motor de a diesel. Vocês não entenderam, outra hora eu tenho parecido, outra hora eu mostro pra vocês. Então, daqui, Gabi, fazendo um favor. Aí, rapaz, já voltei sem querer, desliguei a câmera ali, mano. Aqui, ó, lembra daquele listão que tava no meu cadete? Meu cadete foi embora. Felizmente ou infelizmente, porque eu já tava enjoando daquele carro. É um carro bom pra caralho. O Gabriel já andou nele. Ele conhece a nave que era. Agora nós pegamos essa aqui não pra ficar muito tempo, só pra brincar um pouco. Eu falei, aproveitar que a Parati tá parada e meu som tá parado, vamos jogar tudo junto, entendeu? E é assim que nós fez, nós jogou o som aqui, nós tá jogando o som aqui na Parati. Primeira vez quando ele tava no cadete eu tive que mandar instalar, porque eu não sabia. Aí ontem eu fui lá na casa do meu irmão desmontar, que eu vendi meu carro pra ele. Troquei numa NX, né, Gabriel? É brava. Fala que é brava, motora. É a brava essa, hein? Depois outra hora nós mostra em outro vídeo. Tô dando só um spoiler que não era nem pra ter falado. E nós tá fazendo tipo uma gambiarra aqui, porque vai dar certo, entendeu? Aqui é o motorzinho da Brava. Quem lembra? O filtro vermelho tava no cadete. Essa mangueira com esse bujãozinho aqui que é o respira... Esqueci. Coletor de óleo esportivo. Ah, esqueci o nome disso aqui. Mas quem souber, dá um salve aí no canal. Pode ver, tá tudo sujo, ó. Nem tempo de lavar eu tive. Só cheguei e coloquei aí, porque pra não ficar sem, entendeu? E é isso aí. Quem gostou já mete o dedo no like. E daqui a pouco nós volta com o resultado do som, fechou? Valeu, fui! Voltamos, o som ainda não tá pronto, instalado. Faz umas meia hora mais ou menos que nós tá instalando. Tá aqui ainda. Meu maninho tá ali, ó. Tá acabando de furar pra mim. Furar o negócio da Parati. Furadeira não ajuda também, né, Gabriel? Ponta quebrada da bloco. E a furadeira, como que tá a furadeira? Quase queimando. E é isso aí, molecada. Quem gostou, deixa o like, se inscreva. Logo eu já volto para nós mostrar o som bombando, beleza? Valeu, fui! E aí, rapaz, voltei, conseguimos finalizar o som, rapaz. Olhei pra ela, mandei beijo, ela sorriu, se aproximou, pediu meu telefone, falou do meu perfume, reconheceu o Paco Rabanne. Tá bom. Eu sou da noite, Tem uma chave aí. Olhou pro Tá aberta. Tá assim, ó. Aqui, ó. Tá a chave de fenda aqui, ó. Mano, fala aí, Gabi. Quantas horas nós ficou pra montar esse som? Umas 2 horas? Rapaz. Mas não, puxa. Puxa. Puxa mais. Ainda não. Puxa com força. Mais. Puxa mais. Vai, pô. Ai, caralho, não abre. Mais um coisa pra nós resolver. Como abrir o capu da parede? Deixa eu ir lá, deixa eu ir lá. vida louca, olha as patricinhas dando mole pros vida louca. Eu cheguei no baile de longe, ela me viu, se abriu. Olhei pra ela, mandei beijo, ela sorriu, se aproximou, pediu meu telefone, falou do meu perfume. Ai, rapa! Ai, rapa, quem gostou já se inscreva, valeu, fui!